Lasagne von der Lehrer. Alle hier sind gemacht. Der heutige Stück ist auch ja noch fast verlassen. Leise, klar. Wir sollen uns das Haus noch nicht sagen. Alle mit dir. Wo ich das nicht hier an der Lehrer, der sieht uns wieder dann. Wo wir wollen. Wir sind. Mit dem Schreib, mit dir. Guck nach, noch stehst du, den Dumm, noch sieht. Como tua mãe morreu, aquilo que era seu vai ser tudo para você. Eu queria pedir o melhor seria o vir morar para aqui, talvez. Com certeza, se o pai quer. Vem para cá quando quiseres. O pai sabe que na rua a gente não vê tanto. Mas esta casa, distante, afinal, também é sua. Francisco, vais desculpar o tratamento do meu senhor. Seu pai pode não gostar da forma em que a gente vive. Oh, mulher, é bem diferente. Tem sempre outro caminho. É melhor estar com a gente do que a ficar sozinho. E isso é de seu agrado. Aos filhos da nossa vida, pouco mais honrança. O carro está lá escalado. Mas então, a Margarida é mauzinha. Está a chorar. Oh, Fátima, eu vou ficar. Que eu hei-me habituar à vossa vida também.
vizinho falante está assumindo um homem muito contente. E eu também devo estar muito feliz por mudar nesta casa com a gente. Estando-se consolando. Não quero lembrar que assim meu pai estimando, simplesmente estás mostrando ser um filho exemplar. Meu filho, não vais deixar de gostar do teu avô. Foi ele quem me criou para ele se poder criar. Mas tenho de saber que a Margarida avô às vezes se esfumou. Oh, tu tens de ver se algo já se passou por dentro da natural. Mas também tu bem, ontem, o avô, a mãe brigou com o avô? Mas por que seria assim? Tu no prato é assim, que a mãe também reclama para o avô ter mais cuidado. Quer que eu faça à cama, deixe tudo arrumado. Não devias ter contado nada disso a teu pai, porque às vezes isso vai trazer um mau resultado. O Carlos fez bem dizer. Queres saber para não ser enganado? Mas não te vais chegar. Com ela, fica por mim. Porque senão ela assim pensa que é que fui contar. Mas não, meu filho, eu não queria vir para esta moradia um casal de amanhã. Aquilo que o mais espero é que o pai se sinta bem na minha casa a viver. E também o que não quero é que nela exista alguém capaz de compreender. Nada lhe há de faltar. Se houver mais ardias, o pai logo me chama. E eu posso ajudar-me todos os dias a fazer a sua casa. Oh, meu filho, com certeza. Sem que ninguém te exija. É um ato de nobreza que muito nos apresija. Pai, tens de consolar para fazer chegar à igreja que é minha. Não sei andar. Nunca mais o viste nada acerca de Anuíno. Nunca mais, vale a pena. Eu acho que eles estão todos a ouvir. Isso é muito bonito. Só que eu não me acredito. Alguma coisa há de ser. Olha, escuta lá. É de contar a alguém que sabe a frente. Perfeita harmonia, esta forte discussão.
Ah, sim, tu não vês. Meu sou já o vês e está para a gente entrar. Pois dá-me o que fazer, da máxima boca a comer, mais roupa para lavar. Ai, que pena, rapariga. Estou toda arrepiada. Eu sempre fui tua amiga quando estás cansada. Ninguém te ajuda em nada. Ah, senhora, agora está. Eu não tenho muitas sorte de alguém me ajudar. Às vezes a quem dá. Uma voz muito forte que eu tenho que me secar. Ah, Fátima, vai ao doutor. Olha, tu vês assim, filho, estás muito abatida. Fala com o teu marido, porque às vezes uma dor acaba com a nossa vida. Assim é assim. Adeus e pensa bem, que o que para mim não está para mais ninguém. Aquela nossa filha está alguma coisa a vir em daquela gente. Deve ficar na festa. Da boca da rapariga seja a estar feliz. Amém. Acho-me bem que a gente quer saber aquilo que tu queres. O que é que tu pensas, menina? Às vezes nos mentias. Mas olha, quer-te matar. Porque aquela boca feita com um suco na verdade é que deve ficar. O dia que deves ter, que ela havia dito a levar. Sim, vai em satisfação. Foi o que pareceu. Mas o homem está forte. Diga, Conceição, que quem a conheceu já não a conhece agora. Mas sim, ela acendeu lá o seu partido, sim. E a vida dar a prazer ao pobre Marlin. A Maria, vou-me embora. Ao pobre meu esbarro, vou vir agora. Até lá. Vou para o quarto comigo. A vida do Aruaré.
tarefas no dia a dia. Claro, vai ter 16 anos de seguida. Margarida também vai ajudar mais a mãe. Já é quase uma mulher. E eu, vou ter de lavar, né? Até mesmo cozinhar. Vou fazer o que puder. Ouviram? Já que ter a vontade mais critério. A partir de hoje já vamos ter de trabalhar mais a sério. Francisco, estou muito triste. Porque isso assim vai ficar muito mais protestado. O problema que existe, aqui em casa, meu pai, que muito trabalho nos dá. Ao povo, também, tem estresse, mas a gente não ficava de casa. A mãe agora está a falar. Essa agora me embaraça. Preocupação me traz. O que é que queres que eu faça a meu pai? O que faz? Tu sabes como que me é? Que é filho de você, não é filho com maldade. Se quiseres complicar, era teu pai colocar no lado da terceira. Não assim? Eu já sabia. Vou-lhe roubar a alegria que ainda tenho de viver. Não respondes, está suente. Fala com ele primeiro, pode até ele querer. Carlos, então vais chamar o avô para vir aqui. Oh, meu Deus, eu peço a ti coragem para falar e força para não chorar, pois nunca assim senti. Meu filho, o Carlos diz para vir aqui a teu filho. Foi algum mal que eu fiz sem ter apercebido? Não, pai, isso não. Servi para aqui vir pela sua opinião para uma solução que estamos a discutir. Ouvi-vos então, se eu vos posso ajudar, porque não é dar. Era só para o alertar que o ambiente familiar que a casa não estava. O filho vai piorar com a doença que a Fátima tem. E ela, para recuperar, precisa descansar um tempo bem prolongado. Posso ficar descansado, como já estou a fazer. Terei cuidado em manter o meu quarto sempre arrumado. Mas o que eu quero dizer está difícil de sair. Pois deixa-nos bem no vosso. Eu não me quero ofender, mas o pai vai ter que ir para um lar de idosos. Um asilo? Queres dizer? Eu já estou nessa idade. Por que essa a tua vontade? O que mais posso fazer? Pai, então posso ir amanhã tudo acertar como o responsável do lar. O pai está a ouvir? Estou a pensar. Que assim me vais separar dos netos que eu mais adoro. Não, se eu vou ser um amigo, o avô que fica comigo, se eles forem embora, eu choro. Carlinhos, terá que ser. Se é justo eu tanto sofrer, por certo é que mereço. Por carinho que me deste, por tudo o que me fizeste, de ti nunca mais me esqueço. Pegava-me para não falar.
um pedido te vou fazer, se quiseres ser meu amigo. Quando vieres, traz contigo teus filhos para eu viver. E quanto a ti, faz-me lembrar o que eu te vou contar e que tenho bem presente. Quando a gente conversava, e tua avó me contava histórias de antigamente. Naquele tempo, os velhinhos para o mar eram levados, pelos filhos transportados, e lá morriam sozinhos. Certo dia, um filho vai a essa montanha santa, com o seu pai embrulhado. Mas depois de tudo, o pai, resgatado da manta que o filho lhe tinha dado, e disse para ele assim: eu te vou oferecer para teu filho te fazer o que me fizeste a mim. O que foi que o filho fez? O seu pai já lá não deixou, e consigo o levou para casa outra vez. Esquece o que eu disse aqui, mas o filho que tu tens aí pode o mesmo te fazer o que me fizeste agora. Já te podes ir embora. Não me queres dar um abraço? Nós temos
fazer um requintado de jantar para a gente. Até porque eu percebo que nada
nada do que ensinei. Mas não podemos dizer, desta água eu não bebo, deste pão não comerei. Thank you.